bebês, vai começar um programa novo. Olá! Está começando Tardes Misteriosas. Eu sou o seu anfitrião. Parece que não tá dormindo bem ultimamente. Hoje, eu vou falar sobre os monstros mais assustadores que existem. Os vampiros. Eles não gostam da luz do dia. São seres desagradáveis, terríveis, babões. São mal-humorados. Tenho sangue frio como gelo. Eles são seres misteriosos que vagam sem rumo. São seres dispostos a morder tudo que encontram pela frente. É um jeito assustador de saber se estamos diante de um vampiro. Eles ficam totalmente invisíveis nas fotografias. Nós formamos uma banda alucinante.